Agora nós vamos ver a letra X, as palavras com letra X, com o som de SS. O auxílio-doença é uma contribuição essencial, muito importante. Auxílio é uma ajuda. Auxílio-doença, ele está doente, sem trabalhar. Auxílio-doença é uma contribuição essencial. Essa contribuição, esse auxílio, ele recebe do INSS, que é um órgão do governo federal aqui do Brasil, Instituto Nacional do Seguro Social. Auxílio. Então, o som do auxílio é como se fossem dois S's. Auxílio. Não falamos auxílio. Auxílio. Esse é o símbolo da música. E o volume está no máximo, muito alto. A música está no volume máximo. Nós não falamos máximo, nós falamos máximo. Volume máximo. A música está no volume máximo. Essa é uma fila e o próximo da fila é um homem de idade avançada. É um homem idoso. O idoso, este homem, o idoso, é o próximo da fila. Ele é o seguinte na fila. Próximo. Não falamos próximo, falamos próximo. O idoso é o próximo da fila. Ele trouxe flores para ela. Ele e ela. E as flores. Trouxe é o verbo conjugado no passado, do verbo trazer. Eu trouxe, você trouxe, ele trouxe, ela trouxe, ele trouxe. Não pronunciamos trouxe. Ele trouxe flores para ela. Então, trouxe é a forma conjugada no pretérito, no passado, do verbo trazer. Sintaxe. Sintaxe. Estuda as palavras de uma frase. Sintaxe estuda as palavras de uma frase. Nós encontramos na gramática da língua portuguesa tudo sobre sintaxe, que estuda as palavras de uma frase, de uma oração. Sintaxe. Agora vamos repetir. Auxílio. Máximo. Próximo. Trouxe. Sintaxe.